Hola a todos, soy Xavi. Les traigo una nueva reacción, espero que lo disfruten. 1988, Charles Lerae, o estrangulador do lago, fugindo em meio à noite. Em uma loja de brinquedos eu fui encurralado, acertado e caído. Sinto escorrer o vermelho. Estão chegando, o que eu faço? Uma esperança eu vejo. Consultando as palavras, a dedo é tambala. Transfira minha alma pra esse brinquedo. A dedo. Quer brincar comigo? Gente de YouTube, espero que les haya gustado el video, no olviden suscribirse a mi canal para que no olviden unos de mis vídeos. Me despido su amigo Xavi y nos vemos en un próximo video y adiós y hasta la próxima.